Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um vídeo. E olha que delícia de flor, olha que linda essa flor, eu achei maravilhosa. E você, gostou? E o material que eu usei nessa flor vai ser o barbante rosa mesclado, verde mesclado, branco número 6, rosa número 6, agulha 3,5 e uma pérola para colocar bem no miolinho da flor. Olha que linda que fica, gente. E uma tesoura, né, para você arrematar. Se você não quiser colar o miolinho, pode ter agulha de tapeceiro, tá? Todos esses materiais você encontra no site carmen.com.br. Logo abaixo do vídeo eu deixei o link para você clicar e acessar e conhecer todos esses materiais, tá bom? E também convido você que ainda não assistiu nenhum vídeo dessa flor. Eu já postei vídeos dessa mesma flor, porém com a base diferente. Uma base pétalas e outra base quadrada, onde você pode começar os tapetes pela base quadrada. Se você não recebeu, nem você não assistiu, perdeu esses vídeos, é porque você não é inscrito no canal. Então corre aí, clica aí abaixo do vídeo, tem a palavra inscrever-se. É só você clicar em inscrever-se, vai aparecer o sininho, você clica no sininho e marca todas. Assim você não vai perder nenhum vídeo postado aqui no canal. Tá bom? E também no final do vídeo eu vou dar dicas de, em vez de você costurar esse miolinho aqui, você colar. Então vamos ao passo a passo. Então vamos começar fazendo aqui seis correntes, quatro, cinco, seis. Vou fechar aqui na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. Vou subir aqui uma, duas, três correntes e vou trabalhar aqui dentro 15 pontos altos, tá? 15 pontos altos, daí eu já volto pra gente continuar. Feito os 16 pontos altos, ó, com as três correntinhas. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 pontos altos. Agora, antes de fechar, nós vamos trabalhar 18 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 correntinha. Vou vir aqui, eu vou contar uma, duas, três. Na quarta correntinha aqui, eu vou fazer um ponto alto. E aqui eu vou trabalhar uma, duas, três correntinhas e vou fazer aqui um ponto baixo para formar aqui um ponto picô. E vou trabalhar mais dois pontos altos no mesmo na mesma correntinha. Na próxima correntinha, três pontos altos. Uma, dois e três. A gente vai trabalhar aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8 correntinhas, fazendo cada correntinha 3 pontos altos. Vamos lá. Pronto, trabalhei. Agora veja que ele já vai enrolando, ó. Ó, já vai ficando a florzinha enroladinha, tá vendo? Agora trabalhei 8 correntinhas, cada correntinha 3 pontos altos. Três pontos altos em cada correntinha, um total de oito correntinhas. Agora nós vamos trabalhar um ponto alto em cada correntinha com um ponto picô. Um ponto alto, três correntes. Aqui eu faço um ponto baixo. Próximo ponto, próxima corrente, um ponto alto, três correntes. Nessas duas laçadinhas, um ponto baixo. Próxima corrente, um ponto alto, três correntinhas, nas duas faço um ponto baixo. Então, nós vamos trabalhar
pontos altos com picô. Em cada correntinha dessa, eu vou trabalhar ponto alto com picô, tá bom? Veja só, então, trabalhei aqui os pontos altos com picô. Agora, eu venho aqui nessas três correntinhas aqui, ó, e prendo com um ponto baixíssimo. Ó, então, a gente emendou aqui e veja como ficou, tá vendo? Agora, nós vamos fazer uma, duas, três correntes. Vou pular o primeiro ponto, vou pular esse ponto alto e nesse aqui... vou pular esse, né? Nós fizemos nesse aqui. Então, vou pular esse aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Três correntes. Vou pular um ponto alto no próximo, faço um ponto baixo. Três correntes. Pulo um ponto alto no próximo, faço um ponto baixo. Então, nós vamos trabalhar o total de 8 argolinhas iguais a essa. Olha só, nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui, ó, nós vamos passar por trás. Então, vamos fazer 1, 2, 3. Aqui por trás, ó. E vamos pegar aqui onde nós pegamos o ponto baixo, ó. E fazer aqui o ponto baixíssimo. Uma correntinha. Corta aqui fora o barbante, né? Vamos trabalhar com o barbante branco. Com o barbante branco 6, nós vamos fazer as pétalas agora. Você vai prender em qualquer um dessas alcinhas. Qualquer alcinha, não precisa ser. Prender aqui com um ponto baixíssimo, né? Prender o barbante. Traz bem pro cantinho aqui da alcinha. Opa! Faz uma corrente e vamos trabalhar aqui, ó, segurando essa pontinha aqui para ir arrematando. 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e 5. Uma corrente e aqui no mesmo lugar, deixa eu botar isso aí, aqui no mesmo argolinha você vai fazer um ponto baixo. Passa para a próxima com um ponto baixo, faz uma correntinha e 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. Uma corrente, prende no mesmo lugar com um ponto baixo. Passa para a próxima argolinha e assim nós vamos trabalhar o total de 8 pétalas iguais a essa. Lembrando que o miolinho nós só vamos prender no final da flor, tá bom? Então, finalizando aqui, ó, vem aqui nessa argolinha bem aqui, ó, e vou emendar, vou fazer um ponto baixíssimo, tá vendo? Agora eu vou puxar minha argolinha, olha só, e aqui atrás, ó, aqui atrás, nesses pontos aqui, tá vendo? Ó, eu vou pegar aqui na alcinha e vou puxar aqui e fazer, opa, soltou, nessa alcinha aqui eu vou puxar e fazer aqui um ponto baixíssimo, olha só, ficou dessa forma, viu? Vou fazer 1, 2, 3, 4 argolinhas e vou aqui, ó, tá vendo? Aqui atrás, aí pego uma argolinha só e faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 argolinhas. Vem aqui aqui, ó, pego uma argolinha só. Não pego ponto, esse ponto todo. Pego só uma alcinha dele. Faço ponto baixo. Então, eu vou fazer o total de 8 argolinhas iguais a essa. Finalizando aqui, ó, onde eu iniciei, eu vou finalizar com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e corto fora aqui o meu barbante branco. Agora, com o barbante rosa, ou a cor que você queira fazer aí o seu tapete, eu vou prender e fazer aqui em qualquer uma dessas alcinhas. Pode ser aqui, ó, já segura essa pontinha aqui, para arrematar tudo junto, ó. Faço um ponto baixo.
Subo aqui uma corrente e vou trabalhar aqui 7 pontos altos. 2. Tá agarrado. 3. 4. 5. 6. E 7. 7 pontos altos. Vou botar 8 pontos altos. Uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. Passo para a próxima, faço um ponto baixo. E aí, eu vou repetir a mesma coisa, ó. Vou fazer uma corrente, fazer os 8 pontos altos. Em cada argolinha dessa, eu vou repetir essa pétala, tá bom? Finalizando aqui a última pétala, fiz o ponto baixo. Agora, eu venho aqui, ó. Ou você prende aqui no ponto baixo, um ponto baixíssimo. Ou você já vem direto dentro da pétala e faz um ponto baixíssimo. Aqui nós vamos cortar novamente o nosso barbante rosa. E vamos trabalhar com o barbante verde. Verde mesclado. Vou prender ele aqui, ó. Onde, tá vendo? Tá vendo aqui, ó. Desculpa, entre uma pétala e outra, nesse ponto aqui, ó, tá vendo, ó, aqui, ó, no meio. Vou segurar aqui por trás, venho aqui, puxo o fio, ó, e vou puxar, você segura esse pedacinho aqui, ó, vou puxar ele aqui, a altura da pétala, faço aqui um ponto baixo, ó. Aqui você puxa ele para trás, tá vendo? E eu vou trabalhar aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho aqui na próxima pétala, aqui no mesmo lugar, puxa a laçada de trás para frente, ó. Puxo e faço aqui um ponto baixo. Esse é ponto baixo alongado. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho na próxima pétala, ó, puxo a laçada. E vou puxar a altura da pétala, ó. Faço novamente 5 correntes. Venho na próxima pétala, ó. Puxo. Altura da pétala, faço um ponto baixo. 3, 4, 5. Venho aqui na altura da pétala, ó. Onde a gente começou, em cima do ponto alto aqui, puxa a laçada, prende com um ponto baixo. 5 corrente. Venho aqui, puxo a laçada, prendo com um ponto baixo. E assim nós vamos fazer toda a volta da nossa flor, fazendo esse mesmo procedimento. Vai ficar muito linda. 5 correntes de espaço. Cinco correntes. E aqui, ó, onde eu fiz aqui o primeiro ponto, tá vendo, ó? Eu em cima aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. Olha só. Vou passar aqui pra dentro com um ponto baixo. Faz mais um ponto baixo. E aqui eu vou subir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Vem aqui no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8 correntinhas. Vem no mesmo lugar, faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Venho no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Faço mais um ponto baixo. Passo para a próxima argolinha. E olha como que vai ficar a nossa florzinha, olha. Olha que linda, gente.
Agora eu fiz um ponto baixo, faço outro ponto baixo. São dois pontos baixos. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Venho no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Ficou novamente, ó, outras pétalazinhas, tá vendo? Agora eu faço mais um ponto baixo. Passo para a próxima, faço um ponto baixo, dois pontos baixos. E assim eu vou trabalhar toda a volta da minha flor, fazendo aqui as minhas bases, as minhas pétalas mosquitinho, tá? Vai ficar assim toda a volta. Eu vou fazer as minhas e já volto. Finalizando aqui, ó, fiz dois pontos baixos. Passa aqui no primeiro ponto baixo e faço aqui um ponto baixíssimo, ó. Faço uma correntinha e corto fora aqui o meu barbante. Aqui atrás, a gente, com a agulha de tapeceira é melhor, tá? Passo os fios, eu vou passar aqui só pra prendê-la aqui pra gente acabar de gravar o vídeo, mas depois você vai sozinha aí, vai passar por dentro dos fios todinho e fazer aí a seu arremate, tá bom? Agora vamos ver como tá ficando. Olha que linda, você vem com a agulha assim, ó, ó, e dá uma ajeitada aqui, ó, fica lindo, lindo, lindo essa base pra essa flor. Olha só que linda que fica, ó. É só puxar com a agulha, que tá, fica meio enrolado, né, gente? Então, tem que dar uma organizadinha aqui pra ficar certinho, ó. Se você quiser que esses coisinhas aqui em volta apareçam mais, é só você fazer mais correntinhas. O miolinho, você pega a cola da... Eu uso a cola da Acrilex, mas você pode pegar qualquer cola aí boa, né, que seja boa. Passa aqui em volta todinho, nesse miolo todinho, você enche de cola. Depois você vai ver aqui, ó, ó, a parte certinha que você começou, tá vendo? Ó, certinho. E vem enrolando aqui o miolinho da flor, pra ficar bem folgadinho aqui dentro. Aqui dentro, ó, você desenrola ela um pouquinho. E aqui dentro, você... A gente coloca aí, ó. Eu uso a metade da pérola, mas se você tiver a pérola inteira, colo, tá? A pérola aqui dentro, ó, pra ficar o miolinho bem fechadinho lá dentro, se tiver a pérola, tá vendo? Fica linda, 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 linda. E olha só como que ficou aí a nossa flor, gente. Espero que você dê uma puxadinha nessas pétalas aqui, ó. Elas costumam ficar... Abre um pouquinho o miolinho pra ver a pérola. E aí, gente, que vocês acharam? Ficou linda, né? Laçadinha, vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze correntinhas, tá? Vou vir aqui na minha terceira correntinha com um ponto baixo, ó, tá? No próximo correntinha eu vou fazer meio ponto alto. Na próxima corrente, um ponto alto. Próxima corrente, eu vou fazer ponto alto duplo, duas laçadas, ó. Puxo duas, puxo duas, puxo duas. Duas laçadas na agulha. Segundo ponto alto duplo. Puxo duas, puxo duas, puxo duas. Terceira laçada na agulha, ó. Puxo duas, Quatro ponto alto duplo. Puxo duas, puxo duas. Então, veja como tá ficando, ó. Tá vendo? Agora, eu vou fazer um ponto alto duplo. Melhor, um ponto alto normal, desculpa. Meio ponto alto. Meio ponto alto é, puxa tudo de uma vez. E vou fazer um ponto baixo. Opa! Ó, um ponto baixo. Viu? Agora, aqui eu vou trabalhar
uma, duas, três correntinhas no mesmo lugar. Eu vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas no mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Opa, puxando fio. Três correntinhas no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Então, veja que ficamos com três, né? É a golinha de correntinha. Veja que a gente já fez o ponto baixo aqui do outro lado, né? Então, a gente não vai fazer mais o ponto baixo. Então, a gente vai fazer normal o meio ponto alto. Normal. Meio ponto alto. No próximo, um ponto alto. A gente vai seguir, cada um que a gente fez aqui, a gente vai fazer igual. No próximo aqui, ó. Primeiro ponto alto duplo. Puxa duas laçadas, duas laçadas, duas laçadas. Próximo, segundo ponto alto duplo. Duas laçadas, duas laçadas e duas laçadas. Próximo ponto alto duplo. Terceiro. Duas laçadas e duas laçadas. Quatro ponto alto duplo. Duas laçadas e duas laçadas. Agora vem um ponto alto. É igualzinho, a gente vai repetir de um lado a mesma coisa do outro lado. Próximo, meio ponto alto. Aqui, ponto baixo. Deixa eu fechar um pouco essa corrente aqui. Isso, ponto baixo, né? Olha só. Vou fazer duas correntes. Olha só. Vou dobrar o meu trabalho. Ó, vou dobrar aqui o botãozinho, tá vendo? E aqui, no primeiro ponto, aqui, ó, no primeiro eu vou fazer um ponto baixo. Dobra certinho no meio, tá? Que você tem que pegar ponto com ponto. Ó, no próximo, ponto baixo. Tá vendo? Você tá pegando ponto com ponto, ó. Ponto baixo. Tem que dobrar certinho aqui, ó. Pega o ponto aqui e pega o ponto lá atrás, tá vendo? Ponto baixo, próximo, ponto baixo, ó, ponto com ponto, tá? Pra ficar certinho aqui do outro lado. Ponto baixo, ponto baixo, e no último aqui, ó. Que é, pega nessa argolinha e na outra argolinha lá, ó, tá vendo? Dentro aqui, ó. Ponto baixo. Faz uma correntinha pra gente ver como que ficou. Olha que graça, gente. Agora é só arrumar ele aqui, ó. Dá uma puxadinha. Ó. Olha que gracinha, tá vendo? Já ficou o formato de do botãozinho. Aqui a gente vai cortar a nossa linha. Tá? Peraí. Ó, aqui a gente vai cortar, já fez a laçada, né? Corta aqui a linha. Agora aqui, ó, aqui atrás, tá vendo? Aqui o que a gente iniciou tem um tipo um buraquinho, ó, tá vendo? Então aqui eu vou puxar esse fio lá pra trás, ó, onde que vai finalizar o acabamento. Cuidado pra não puxar fio. Pra ele vir certinho, opa, tá vendo? Às vezes ele puxa fio, aí não anda. Pronto, veio. Então, veja que a gente foi fazendo e finalizou lá dentro. E aqui ficou o picôzinho, né? Aqui não precisa ficar arrematando bonitinho, porque a gente vai colar, né? Então, eu vou só passar esse fio aqui por dentro. Ele vai ser colado no tapete. Vou só esconder ele aqui, né? Passar assim para não atrapalhar. Esse outro aqui também, passa ele por aqui. Pronto. Veja que o botãozinho já ficou, ó. Ficou, né? Quase pronto. Agora a gente vai fazer a haste dele. Tá? Pegar um barbante verde bola. Só um momentinho. Pegar aqui.
Esse barbante bola é muito bom, gente. Adoro trabalhar com ele. Ó, um botão a haste vai ficar menor, o outro botão a haste vai ficar maior, tá? Então, esse haste que vai, o botão que vai ficar com a haste menor, eu fiz 20 correntinhas. Então, essa aqui nós vamos fazer umas 30 ou 40. Vamos ver. Aqui eu vou contar um, dois, e vou prender aqui o barbante. Opa. Próximo ponto baixo, tá? Faço duas correntes, vou vir aqui, ó, no próximo ponto baixo e no próximo, opa, ponto baixo. Então veja como que ficou, tá? Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntes, vou virar o meu trabalho e vou fazer aqui, ó, tá vendo? No próximo ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto, puxo só duas laçadas, tá? Vou fazer aqui no meio um ponto alto, puxo duas laçadas. No próximo ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto, puxo duas laçadas. No próximo ponto alto, baixo, no último, né? Puxo duas laçadas. Então, ficamos com, né? Cinco pontos. Se você quiser fazer dois aqui no meio, pode ser, não tem problema nenhum. Aqui eu vou puxar só uma laçada, tá? E agora eu vou puxar tudo, ó. E vou fazer uma correntinha. Vamos ver como ficou? Olha que graça que ficou, gente. Lindo, né? Se você quiser fazer esse caule um pouquinho maior, é só você fazer três pontos baixos aqui e três aqui, mas eu acho que não tem necessidade, não. Agora eu vou fazer 30 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, né? Vou vir na terceira correntinha, faço um ponto baixo. Agora eu vou trabalhar em cada uma um ponto baixíssimo, ó. Em cada correntinha eu vou fazer um ponto baixíssimo. Cada correntinha um ponto baixíssimo. Cada correntinha um ponto, ui, baixíssimo. Então, eu vou fazer, ó, vai ficando assim, tá? Eu vou fazer na minha toda e volto. Chegando aqui no final, né? Olha só, daqui, ó, tá vendo? Tem a última, fazemos a última com um ponto baixo. E aqui, ó, tá vendo? Onde tem aquela laçadinha, ó, a gente vai fazer um ponto baixíssimo, ok? Depois a gente pode, faço uma correntinha, vou explicar para vocês. E vou cortar aqui o meu barbante. Ó, puxo. Agora, para ele não ficar torto, você vai puxar, que é o lado avesso, tá vendo? Você vai puxar ele aqui, ó. Essa laçadinha, você vai puxar ela para cá, ó. Ó, tá vendo? Aí ela vai ficar, ó, dando acabamento certinho. Aqui você faz uma, né, para ela não soltar. Faz tipo uma correntinha, sabe? Pronto. Pronto, aí ficou assim. Você passa ela aqui por dentro só para segurar o fio, porque não precisa arrematar não, tá? Isso aqui não precisa arrematar, isso aqui também não precisa, porque a gente vai colar no tapete. Então elas vão ficar escondidas aqui atrás. Também não é bom cortar para ela não, o trabalho depois não soltar, tá?
Prendi ela aqui, ó. Tá vendo? Tem umas pontas grandes. Pode deixar ele assim mesmo, não tem problema nenhum, que vai ajudar a segurar na peça, tá? Vamos dar início. Pode deixar o seu comentário lá que eu respondo. Às vezes não respondo no mesmo dia, porque eu estou gravando o vídeo, mas sempre à noite, e assim que eu acabo um vídeo, dou uma passadinha lá e respondo os comentários, tá? Então, vamos iniciar com a nossa correntinha inicial aqui. Vamos fazer 9 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Acho que esse tamanho aqui é um tamanho bom, fica um tamanho legal, ok? Vamos fechar aqui na primeira correntinha com o ponto baixíssimo. Vamos pegar esse pedacinho aqui, ó. Vamos colocar junto aqui para a gente ir trabalhando e já escondendo ele. Vamos fazer uma correntinha e vamos fazer um ponto baixo da laçada e vamos fazer meio ponto alto. Meio ponto alto, puxa tudo. Vamos fazer agora 3 pontos altos. Um, dois e três. Ó. Podemos fazer até mais um ponto alto também. 4 fica melhor. 4. Aqui nós vamos fazer ponto duplo, dois pontos duplos, ó. Dá duas laçadas na agulha. Puxa duas laçadas, puxa mais duas laçadas e puxa a laçada restante. Mais um ponto duplo, puxa duas laçadas, puxa mais duas laçadas, puxa mais duas laçadas. Já ficou a metade da nossa foilinha, tá vendo? Ó, começamos com uma correntinha, um ponto baixo, meio ponto alto. 4 pontos altos, né? E 2 pontos duplo. Pontos altos duplo. Agora eu vou fazer uma, duas, três. E vamos fazer aqui um picô, ó. Um ponto baixo. E vamos repetir novamente 2 pontos altos duplo. Puxa duas laçadas. Puxa duas laçadas. Puxa mais duas laçadas. Mais um ponto alto duplo. Puxa duas laçadas, puxa mais duas laçadas, puxa mais duas laçadas. Agora vamos fazer os 4 pontos altos. Vamos repetir essa mesma que nós fizemos aqui, ó. Mais um ponto alto. Segundo ponto alto. Terceiro ponto alto. Quarto ponto alto. Ó, já vai formando a nossa folhinha. Agora vamos fazer meio ponto alto. Meio ponto alto, ó, puxa tudo de uma vez, ó. Tá vendo? Agora vou fazer um ponto baixo. E agora prende aqui, ó. Nós fizemos aquele ponto, aquela correntinha, vamos prender aqui com ponto baixíssimo, ó. Fechar. Ui, a nossa folhinha. Vamos ver como ficou. Ó, tá vendo? Ficou legal. Aqui também você pode fazer o seguinte. Isso aqui ficou com a laçada muito grande. Onde é o ponto baixo? Aqui também você pode fazer 3 correntes. E fechar aqui com o ponto baixíssimo. Vai ficar essa argolinha aqui. E pode voltar com um ponto baixo. Volta com 2 pontos baixos. E agora vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 8 correntinhas, tá? Esse é o modo de fazer.
Eu não gosto muito de fazer com esse buraquinho. Então, eu vou desmanchar e mostrar como eu faço. Pode fazer assim também, tá, gente? Fica legal, mas eu já não gosto. Ó, aqui, ó, nós fizemos o ponto baixo, faz uma correntinha só e já prende aqui com um ponto baixíssimo. Eu já gosto que fique assim, ó. Tá vendo? Eu acho que fica bem melhor a flor, o modelo da flor. Vamos fazer aqui 8 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. 8 correntes, corta a linha fora, tá? Ó, e agora você dá uma ajeitadinha, dá uma esticadinha, ó, pra ela ficar todinha. Tá vendo? Adoro fazer esse modelo de folha, tá? Você pode fazer também menor. Nós fizemos com 9 correntes, né? Você pode fazer ela pequenininha com 6 correntes, tipo essa daqui, ó. Essa daqui eu fiz com 6 correntes, ó. Aqui no meio. Se você quiser que o miolo fique maior, você faz com 12 correntes ou 10 correntes, 12 correntes, entendeu? Aí, porque eu gosto de fazer um pouco maior, aí você, na hora de pregar ela no tapete ou no caminho de mesa, você passa cola nela todinha. Na hora de pregar, você estica ela assim, ó, tá vendo? Aí fica como se fosse o caulezinho aqui aparecendo branco e ela toda esticadinha assim, tá? Aí, seguinte, eu fiz duas, tá vendo, ó? Com 9 correntes para iniciar, essa com 10, com 12 correntes e essa aqui com 6 correntes, tá? Que daí eu vou colocar de um lado a maior e a menor, assim, ó. E do outro lado da flor, eu vou colocar que são duas folhas de um lado e duas folhas de outro, tá? É, duas acompanham os dois botões e o outro lado não tem botões, só tem as folhas. Então, o lado que tem os botões, eu vou colocar as maiores, que é a maior e a média, né? O lado que não tem, eu vou colocar uma menorzinha e uma, porque ela não pode destacar. Quem tem que destacar é os botões. Então, do outro lado, mas você faz como você achar melhor, tá? Eu vou fazer assim que eu acho melhor assim. Eu gosto mais assim, ok? Então, finalizamos a nossa folhinha, ó. Acompanha 4 folhas, tá? Quatro folhas, duas de um lado da folha e duas do outro que acompanha o botão, ok? Então, meninas, beijo, obrigado pelo carinho, pelo comentário. Adoro quando vocês comentam, adoro mesmo, tá? Obrigada, beijo para todo mundo, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!